Em assembleia popular, moradores da quadra 1003 Sul pedem obras de pavimentação. Aí foi onde o povo não queria político, né? O povo virou e falou: Marcão, você vai dar um recado lá. Eu dei esse recado ontem. Nós vamos fazer uma reunião aqui, estamos convocando todo mundo através de mensagem. Não, os moradores, não apareça nenhum político aqui. Não apareça ninguém, nem um candidato, nem pré-candidato, nem quem já for, nem liderança, ninguém. Foi isso, né, Soares? É, se tiver apoiando, qualquer candidato. Eles pediram, é para não aparecer ninguém. Tem 5 candidatos, o recado está dado. Najari Passonda. Moradores da quadra 1003 Sul estão cansados de reclamar e agora resolveram agir. A luta para que a quadra seja asfaltada ganhou nova força. Os moradores resolveram se unir e até efetivaram uma associação para buscar respostas quanto à possível obra de pavimentação. Cerca de 100 moradores estiveram na reunião feita no campinho no centro da quadra. E entre todos, ao que esperam há 12, 6, 5 anos, que a promessa de asfaltamento seja cumprida. Falta de respeito, até a gente aqui que tem filho sofre com essa poeira, fica doente, vai no médico, não resolve, dá alergia, é terrível. Eu acho uma grande falta de respeito, porque tem muitos moradores hoje na quadra, no início eram poucos moradores, agora são muitos moradores e nada é feito, é só promessa, todos os anos. Quando eu mudei para cá, eu esperava que o asfalto pudesse chegar com mais rapidez, em virtude da proximidade do centro, em virtude da proximidade da Teotônio Segurado. E os anos foram se passando, as promessas foram vindo e nada de concreto se realizou. Ano após ano, a gente tem visto nossos vizinhos, nós mesmos, adoecermos em virtude da poeira, em virtude do clima. É, isso tem produzido danos à saúde e tem nos causado um constrangimento enorme, principalmente para nós moradores que apostamos tanto nessa quadra, contribuímos com os nossos IPTUs e acreditamos no poder público como aquele que vai executar os trabalhos de melhorias para a nossa quadra. E infelizmente nós não temos visto. Moradores estão cansados de promessas feitas em ano de campanha e por isso a intenção de se buscar por meios legais respostas. O primeiro passo é trazer o asfalto. Não quer dizer que nós não tenhamos tido anteriormente presidente da associação. Nós tivemos 2 presidentes que lutaram tanto quanto nós estamos lutando. Só que a gente está vendo que nós estamos vendo que poucas andorinhas não fazem verão. Nós precisamos da comunidade coesa, junto, reivindicando. Nós temos o mesmo objetivo, nós somos proprietários das nossas casas. E nós estamos vendo o nosso patrimônio se perdendo. Nós estamos esquecidos aqui nessa quadra. É muito triste isso. Segundo eles, a falta de asfalto e as promessas são perceptíveis e decepcionantes. E apesar de tudo, ainda brincam que com a poeira, o ponto de encontro dos moradores é nos hospitais. Toda vez que tem campanha política, vem alguém, bate nessa porta, fala, ah, foi colocado no orçamento do próximo ano, mas nunca vi um edital, a gente nunca viu nada. Inclusive, na campanha passada, teve vereador da quadra que falou que era candidato a vereador, que falou que colocou, mas a gente não viu nada. Até hoje a gente não viu nada. E o que as máquinas vêm fazer? Só passa aqui e só deixa a poeira para a gente. Todos aqui, a maioria dos moradores tem crianças. E o ponto de encontro é no Sal, é no postinho. O ponto de encontro é nesses locais, que não tem outros. Porque nós não temos uma paz aqui de ficar assim, não, acabou a poeira, não. Ó, talvez, né? Foi irônico, viu? Foi irônico ali. Gente, papel aceita tudo. Esse negócio de colocou no orçamento, papel aceita até ser papel higiênico. Até ser papel higiênico, daí você tira. Porque esse negócio de botou no orçamento, de que tá no orçamento, já pedi, já fiz o ofício, essa ninguém mais cai. Esse negócio de fazer ofício, de tá no papel, de pedir, isso aí é, ó, essa é velha, viu, gente? Essa é velha. E eu vou dar minha opinião num assunto polêmico aqui, minha opinião. Eu acho um absurdo você, por exemplo, foi votado para ser vereador.